Não tem alface não, né? Alface tá aqui dentro, tá? Não. Assim. Tá água aí por aí, não? Tá comendo a comida toda, não deixou nem pros outros. Tanto dinheiro que tem pra meu lado, tu botou a comida toda no teu prato. Desse jeito não vai dar certo aqui em casa. Comendo a comida toda. Comeu demais, vou tirar esses pedaços tudo aqui que tá faltando pros outros. Uai.
Cadê o pedaço daquilo? Ah, tá aqui, ó. Pai, carregaram meu pedaço, rapaz. Vou botar aqui, gente. Aqui. Mulher perdeu arroz. Pegou. Arroz não é nem pra mim. A gente vai ter mais. Comi arroz agora, acabou o arroz tudo. Botei no meu prato tudo. Enquanto eu sair dali, vou tirar meus pedaços de carne e frango. Tinha mais pedaço aqui. Enquanto eu saio pra ir ali lá dentro de casa, já carregaram meus pedaços de carne, deixaram só um. Tanto frango que tem aí, ainda carregaram o meu frango ainda. Cadê? Vem cá, você dá um pedaço aí. Por que esse tamanho de frango? Tem pedaço aqui, minha querida. Não, deixa aí, né? Se você tirar, não vou querer mais, não. Se você... Dividir o pão? Não, se você tirar, não. Não vou querer, não. Eu quero comer tudo, hein? É. Uma saladinha aqui. Já meteu a mão, se você meter. Ah, vou pegar só metade aqui. Não, eu não quero mais não. Oh, vem cá, é só um pouquinho aqui. Tá bom, fica com o resto, vem cá. Toma não. Pode comer tudo, não quero mais não. Não, vem.